António Almeida, diretamente da Galeria Vaz Lourenço. Isto foi o dia que a Galeria Vaz Lourenço quis dar sopas para a alma do Sr. Vaz Lourenço. O Sr. Vaz Lourenço foi um ganadeiro na terceira e foi um ganadeiro no Canadá. O Sr. Vaz Lourenço partiu para a eternidade e deixou a Festa Brava encarregada dos seus filhos. Já António Almeida, diretamente da Galeria Vaz Lourenço.